Mais um vídeo pra vocês do canal. Tamo aí com o queimadinho. Queimadinho tá aqui, ó. Mais um vídeo pra vocês do canal. Olha o painelzão do queimadinho, ó. Tá top, rapaziada. Vamos pegar, vamos encher o pneu do queimadinho. Já faz alguns dias que a gente parou aqui, rapaz. Vamos pôr aí 38. Aí, 38. Vou encher o pneu do queimadinho. E logo o pessoal que tá assistindo a gente aí, ó, a gente vai deixar aqui, ó, um QR Code para quem quiser ajudar a gente no canal aí a montar o som do queimadinho, dar uma força pra gente aí. Vamos ajudar a gente aí. Quem quiser montar o som, ajudar a gente a montar o som do queimadinho, segue a gente já no canal aí, se inscreva no canal, deixe seu like e comenta aí que som que vocês querem que a gente monta no queimadinho aí. Quem puder colaborar com a gente aí, vai deixar o QR Code na tela. O pessoal que estiver aí assistindo a gente aí com frequência, pode ajudar com qualquer valor aí, beleza, pessoal? Pode ajudar com qualquer valor aí, que a gente tá, pra gente poder montar o som do queimadinho aí. Olha ele, ó. Aí, ó. Farolzão aceso, ó. Blackzão. Tá aqui na avenida, ó. Tá aqui na avenida aqui, ó. Olha o movimento essa hora aqui, ó. Vamos ver quanto tá de calibragem o pneu aqui. 29, abaixo, hein? Tá lá subindo, ó. 29 libras, tava. Pessoal que tá acompanhando a gente aí, a gente vai montar o som dele primeiro. Depois a gente vai fazer bom, ninguém sabe se a gente vai fazer a pintura ou não, pra deixar o nome dele de queimadinho. Aí, ó. Ó, tá queimado aqui um pouquinho. A gente vai deixar o som, montar o som dele. Galera que ajuda a gente aí, ó, quiser ajudar a gente aí, eu vou deixar um QR Code em cima da tela aí, pra vocês contribuir com qualquer valor aí, beleza, pessoal? Já se inscreve aí no canal, deixa o seu like aí, ó. E a gente vai montar o som do queimadinho. Só que, rapaziada, pra montar o som aí gasta um pouco, hein? Não é? Tem bastante coisa ainda pra investir no som do queimadinho. Olha como ele tá bonito. Tá bonito, ó. Só tá mesmo alguns cantinhos queimados em cima ali, ó. Né? Beleza, pessoal, é isso aí. Rapaziada que assiste a gente aí, ó. E o carro tá filé, rapaziada. Depois que a gente fez aquele vídeo lá, arrumando ele lá, parte da correia dentada, deixamos ele zerado. Deixamos ele bem zerado. Alô? Pessoal que segue a gente no canal aí, ó. Olha como esse carro anda bem. Peugeotzinho é top.
top. Olha o marcador dele aqui, ó. Marcador nervoso. Que o povo aqui é tudo meio maluco. Só corre igual doido aqui, rapaziada. Pessoal que já tá assistindo a gente aí, já se inscreve no canal, deixa seu like. Ó. Nu. Filé, hein? Nu. Aí, ó. Queimadinho tá cabuloso. Show de bola. A gente vai montar o som nele, né, pessoal? Deixar o som zerado. Aí a gente vai pôr os dois, aí o brabo e o queimadinho, os dois juntos. Enquanto isso, vocês estão vendo aí no último vídeo aí que o brabo tá reformando. O brabo vai vir top, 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 top demais. Deixar ele zerado novamente. Ó, a última vez que a gente fez o vídeo lá, o carro ficou zero, rapaziada. E vamos deixar o som do queimadinho show de bola também. Pensou, rapaziada? É que montar o som no queimadinho, poder ligar o do brabo e o queimadinho junto, que eu tenho a mesa de som lá. Eu tenho a mesa de som automotiva, dá pra ligar os dois carros no mesmo som, dá o mesmo sinal, que tocar um, toca o outro, toca os dois juntos. Aí pode vir caminhoneta, pode vir qualquer carro forte aí de som aí, porque vai estar 4, 15 e 4 cornetas. Vai ficar show, hein? Ficar show de bola. Olha o vídeo, ó. O queimadinho tá show de bola pra andar, ó. Tá assistindo aí, ó. É isso aí, galera do YouTube. Tamo junto. E vamos montar o som do queimadinho, hein? Quero montar o som do queimadinho logo, para a gente começar a fazer novo conteúdo para vocês aí, ó. Fazer os conteúdos de batalha com um contra o outro. Os dois, o brabo e o queimadinho contra algum carro forte aí, que tenha som forte. Entendeu? E fazer conteúdo um mais massa que o outro, que a galera curte racha, curte batalha, né? Racha de som. É isso aí, pessoal. E até o próximo vídeo. Falou? Falou, galera. Se inscreva no canal, deixe seu like. Fui!